Let's go with Snapchat. Come on, wake up. If this were not true, this course on the 17 laws of success never would have been created, because it was first conceived in my imagination from the mere seed of and using your imagination. Success in this world is always a matter of individual effort, yet you will only be deceiving yourself if you believe. Eu fico estranho de óculos, guys, é a impressão minha. Chega de zoeira, né? Bora estudar um pouquinho? Faz bem pra saúde, né? Estudar um pouco. Inglês, segunda-feira. Let's start. Come on, guys. Vocês, guys, sabem a modificação necessária para os verbos usados com os pronomes da terceira pessoa no singular? Primeiramente, o que, que seria um pronome? Ó, profissional. Então é um nome quando você vira um artista. Você vai lá e coloca, tipo, Bruno DiCaprio. Zoeira, guys. Zoeira. Não é isso. Um pronome é uma coisa que você usa pra você não ter que ficar repetindo o nome da pessoa. Olha só esse exemplo. O nome do meu pai, guys, é Roberto. O Roberto é japonês. O Roberto é um cara legal. Em vez de ficar falando Roberto, eu posso falar ele. Ele, guys, é um pronome. Você, ela, eu, nós, tudo pronome, ok? Pra não ter que ficar repetindo o nome das pessoas. Isso é um pronoun. Então, no caso, temos que conjugar o verbo dependendo do pronome sendo usado. Então, ó, eu ganho, você ganha, nós ganhamos. E se você consegue fazer isso no português, conjugar o verbo em várias formas no português, no inglês é molezinha, guys. Very, very easy, ok? Olha só, vamos fazer com todos os pronomes. Alright, guys, vamos ver aqui, ó. Na primeira pessoa, temos dois tipos de pronome. O singular, que é I, e o plural, que é we. We é nós, I é eu. Olha só, guys. I win, eu ganho. We win, nós ganhamos. Tá vendo como o inglês é mais fácil? Na primeira pessoa, o verbo não muda. Então, guys, olha só. A segunda pessoa tem uma pegadinha. O singular, você, é you. E o plural, vocês, também é you. Para eles conseguirem diferenciar você de vocês, eles inventaram uma palavra. Adivinha qual que é? Minha palavra favorita. Duvido vocês adivinharem qual que é. Eles usam guys, guys, you guys, ok? Então eles usam essa palavra guys só para você conseguir diferenciar que tá falando com mais de uma pessoa. Esse exemplo, how are you? How are you? Quer dizer como você está ou como vocês estão. Eles inventaram guys pra mim poder ficar enchendo o saco de vocês, guys. Graças a Deus, eles inventaram guys pra você conseguir diferenciar se você tá falando com uma pessoa ou com um coletivo. Então, se eu falo assim, ó, how are you, guys? Esse guys é a dicasinha, a sacada que eu tô falando com o coletivo, entendeu? Vamos pros exemplos. You win, você ganha. You guys win, vocês ganham. Então, olha, novamente no inglês, bem mais fácil, não muda o verbo. Atenção agora, guys, que a sacada tá aqui, ó. Terceira pessoa do singular, he, she, it. Terceira pessoa do plural, they, ok? Sacada tá aqui por quê, guys? Quando você usar um pronome da terceira pessoa no singular, o ele, ela ou o objeto, he, she or it, você vai ter que adicionar um S no verbo, ok? Os exemplos, guys, olha só. He wins, ele ganha. She wins, ela ganha. It wins, algum objeto ganha. They win, eles ganham. Guys, the key is to use the S for he, she, it. Usa o S quando se for usar o he, she, it, ok? Os pronomes. Essa aqui, guys, simple, assim que é o inglês. E a das pessoas que estudam nas escolas convencionais que me falam aí essa regra do he, shit, he, shit. Fala tudo de uma vez, parece até que tá espirrando. He, shit. Guys, é três palavras, ok? He, she, it. E também quando você for usar o nome da pessoa, por exemplo, Bruno wins. É a mesma coisa do que he wins. Uma dica, quando você usar a terceira pessoa do plural, o they, não vai o S, ok, guys? Não esquece disso. They wins, errado, feio, ok? Isso aí, a aula de hoje, guys. Tô chegando aqui na casa do meu cliente. Mais dúvidas, vocês já sabem, guys. Manda mensagem aí, comenta e share the keys. Peace!